Olá, meninas, tudo bem com... Olá, boa noite, eu sou Valetinha, tudo bem com vocês? Hoje vou falar mais sobre tutorial de como ver a luz apagando. Então, eu vou mostrar aqui. Vocês, ó, deixar aqui, ó, pera. Vou deixar só rapidinho aqui, tá? Tchau. Foi isso, gente. Então, pois, gente, até o próximo vídeo. Tchau.